Hoje eu vou mostrar pra vocês minha mesa nova de R$400. Transformou meu setup disso pra isso. Artlist.io. Salve, guys! Eu sou o Matheus, esse é o canal do SimKit. E olha só o que eu tenho aqui atrás, velho. Acabou de chegar minha nova mesa gamer. Quem acompanha o canal há algum tempo já conhece essa mesa aqui, que é do meu setup gamer padrão. Ela é uma mesa bem simples, do estilo industrial, e eu gosto dela bastante, porque eu tô há 2 anos já, não apresentou problemas, e ela custou só R$200. E o único problema dessa mesa aqui que me fez querer uma nova é o tamanho dela. Ela tem 1,20x50, e esse 1,20, só com o notebook e meu monitor de 24 polegadas, basicamente rouba 70% do espaço, e o resto fica com mouse e fone, por exemplo. Então muitas vezes eu quero colocar um caderno, escrever alguma coisa aqui em cima da mesa e simplesmente eu não consigo por falta de espaço. E essa bichona que acabou de chegar aqui é esse modelo que tá aparecendo no print, ó. E ela é uma mesa estilo industrial, modelo diretor de uma marca chamada Quadra. E eu peguei ela porque ela tem 1,80m de comprimento e 70cm de largura e custa só R$440. Você até pode achar R$440 um pouco caro pra uma mesa, mas pelo tamanho que ela é e pelo que eu pesquisei bastante antes de comprar, cara, o preço é muito justo. Mas chega de enrolação e bora começar a montar pra mostrar ela pra você. Acabei de abrir a caixa aqui e deixa eu mostrar pra vocês o que, que vem tanto pra montagem. Então, obviamente, esse aqui é o tampo da mesa, né? Olha que bonito, galera. Enorme, tá? E a cor dele, nesse modelo aqui que eu peguei, é a cor Nogal, tá bom? Inclusive, olha, ela combina com o guarda-roupa, né? Mesma cor aqui. Cara, bem da hora. Material de boa qualidade, tá? Vou mostrar a parte de trás aqui pra vocês. Olha, atrás também é boa qualidade. E ele tem esses reforços aqui, ó, no meio e nas laterais, estão vendo? Umas vigas, assim. Coisa que minha mesa menor não tinha, né? Justamente por não precisar de tanta sustentação pra ela ser menor. Aí também vem esses dois pés aqui, ó, que vão ser a estrutura da base da nossa mesa, né? De ferro pra gente montar. Vem também essa travessa aqui, ó, que é pra gente colocar nela e ela não embarrigar com o tempo, né? Não fazer assim por ser muito peso, por ser grande. E também veio esse aqui, que eu ainda não sei onde que eu vou colocar, tá? Mas é algum ponto da mesa também. E aí vem o manual pra você montar a mesa certinho. E aqui todos os materiais que tem. E segundo o manual, a única ferramenta que você precisa é um martelinho pra você bater as buchas aqui nas estruturas da base e uma chave do tipo Phillips. E eu só tenho chave do tipo fenda aqui, cara. Talvez eu vá sofrer um pouquinho então, mas eu vou tentar mesmo assim. Artlist.io. E agora já estamos na última etapa, rapaziada, que o que a gente vai fazer? A gente bota o tampo aqui deitado, tá? Com a parte de baixo virado pra cima. E a gente inverte aqui a estrutura, né? Pra deixar a mesa basicamente de cabeça pra baixo. Agora, esse tampo aqui não tem os furos, tá? Não vem com os furos. Agora, com esses parafusos menores aqui, eu vou fixar os 4 cantos aqui da mesa. E um detalhe que eu vou mostrar pra vocês, guys, que ela não ficou exatamente no esquadro. Ali na ponta, ela ficou uma frestinha assim. E aqui ela ficou rente. E nessa parte aqui aconteceu a mesma coisa. Ali tá rente e aqui tá um frestinho, tá ligado? Então a mesa tá um pouquinho, tipo, assim. Não sei se foi eu que errei na hora de montar essas barras aqui ou se ela veio fora do esquadro. Porém, pela minha experiência, eu sei que na hora que eu montar, isso aqui não vai aparecer de cima, tá ligado? De cima vai ser imperceptível. Então, vou montar assim mesmo e vamos que vamos. Agora esses 3 parafusos aqui na barra de ferro. E por último, só resta prender essas canaletas aqui, né? Acho que é canaleta o nome. No encontro aqui, ó. Nesse encontro aqui, entre essa tábua do final e essa ripinha aqui que vem no meio. Rapaziada, olha o que eu fiz com a chave, velho. Parti no meio, cara. Tava tentando apertar esses aqui, ó. São os últimos e são os mais difíceis, cara. O parafuso é muito pequenininho e eu sem chave específica, então foi foda. Não apertei até o final, mas já deu pra montar e agora a mesa tá pronta. Então vamos limpar essa bagunça aqui e virar ela. Bem, rapaziada, se liga só como que ficou a mesa pronta. Cara, ficou sensacional. Já tá de noite, porque eu dei uma pausa depois de terminar de montar ela. Foi super simples a montagem, mas se você tiver em 2 pessoas, vai facilitar bastante, tá?
Eu montei sozinho, levei em torno de meia hora, uma hora, e foi tranquilo também. E vamos falar também sobre o material dessa mesa aqui. A estrutura, né, é de um metal, eu acho que deve ser aquele metalon, que é o padrão utilizado. E a mesa, o tampo, cara, é de MDP. MDP é aquele material aglomerado. E assim, ele não é dos melhores. Eu preferia que ela fosse de MDF, que é um material que não é esse tipo de aglomerado, ele é laminado, né? E geralmente ele é mais resistente e mais pesado também. Mas eu resolvi comprar assim mesmo, porque a outra que eu tinha menor era de MDP. E por conta disso também, o acabamento dessa mesa é fake, tá? Ele é um adesivo que cobre essa mesa que imita essa cor de madeira. A minha outra mesa eu tenho por 2 anos, cara. E o único problema foi que ela abaulou um pouquinho, tá? E eu raspei ela numa mudança, então perdeu um pedaço de adesivo. Mas fora isso, ela tá 100%. E inclusive eu vou continuar usando ela. Então é por esse motivo que o MDP aqui não foi um impeditivo pra mim. Outra coisa que essa mesa tem que eu gostei bastante é tanto essa barra de suporte na frente e atrás, justamente pra dar sustentação. E vamos ver se ao longo do tempo ela vai manter essa linha reta. Daqui a 6 meses ou 1 ano, provavelmente eu faço um vídeo review dela novamente, mostrando como que ela ficou e se ela abaulou com o tempo. Mas sinceramente, por R$440 é um custo-benefício insano. E agora vamos montar o setup nela e ver como é que vai ficar. Music licensing reimagined. Liga só então, rapaziada, como que ficou o setup com a mesa nova? Cara, tô chocado, assim, nem imaginava que eu podia ter uma mesa com tanto espaço assim, cara. Então, de dimensões dessa mesa, ela tem 1,80 aqui de comprimento e 70 centímetros aqui de profundidade, beleza? De altura eu tô deixando aí na tela, mas se eu não me engano, acho que é 70 ou 75 centímetros. Só coloquei as coisas centralizadas aqui, nem organizei certinho, e olha o tanto de espaço, cara. Eu consigo jogar o monitor lá pro final, deixar o teclado mais perto de mim aqui, cara. O mousepad meu, que na outra ficava apertadinho, cara. Nossa, sobrou espaço, parece agora até um mousepad pequeno. Cara, simplesmente curti demais, rapaziada, e tô muito feliz. E me diz aí nos comentários agora o que vocês acharam da mesa, se deu um upgrade massa no setup ou não. E se você quiser uma também, deixei o link dela aqui na descrição do vídeo, fechou? E se gostou do vídeo, considere, por favor, deixar aquele like maroto, valeu? Tamo junto, rapaziada, é nóis e até a próxima.